A temperatura oscilou nesse último dia de Fashion Rio. Vimos desfilar a consciência negra, mulheres magras e chiques, um jovem talento e teve até neve. A coleção de Nika Kessler tem uma pegada retrô. Formas, comprimentos e estampas são dos anos 40 e a sensação é de filme antigo que a gente já conhece o final. "100% negro" era o lema da coleção do coletivo de moda O Estúdio. Eles utilizaram apenas modelos afrodescendentes e contaram com a colaboração criativa dos alunos da Oikabum, Escola de Arte e Tecnologia. No geral, ficou mesmo a aparência de trabalho de escola. Andrea Marques fez um exercício da elegância inabalável de chemises e vestidos em seda e renda tecnológica. Suas mulheres de silhueta palito são muito classudas. Em uma palavra, chique. Os casacos de Lucas Nascimento têm uma estrutura de casulo e seus vestidos retos são um mix de lã e tule. Conceitual e contemporâneo na medida, o jovem estilista mostrou talento e forte identidade. A marca Auslander acredita em temperaturas polares. Fez nevar no cenário e vestiu suas modelos com roupas corriqueiras e esquecíveis. Uma verdadeira fria. Portanto, força na pelúcia. Depois de 5 dias e 25 desfiles, deu para ter uma ideia do que as marcas e os estilistas estão preparando para o inverno 2011. Mas a temporada brasileira de moda está apenas começando. A partir do dia 28 de janeiro, você acompanha aqui a cobertura completa do São Paulo Fashion Week. Até lá!